pessoal, esse é o resultado final do desenho de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido, né? Que vocês tentem e consigam fazer aí na casa de vocês, como eu sempre digo. Vão assistindo o vídeo, pausando aí, né? Conforme eu vou fazendo passo a passo, vocês vão pausando aí, né? Tentando fazer, repetindo os passos aí. Tenho certeza que vocês vão conseguir desenhar na casa de vocês aí. Bom, se você não é inscrito, se inscreva, né, para vir fazer parte dessa família de milhões de seguidores. Também para não perder os próximos desenhos aí durante a semana. Sempre tem vários desenhos bacanas aqui, né, como esse do Sasuke. Tem esse aqui que eu fiz no vídeo anterior, né. Confere lá o passo a passo, ficou bem bacana esse desenho aqui. Tem esse do Saitama também, que a gente fez em um dos vídeos anteriores aí. Vocês podem estar conferindo os vídeos, também seguindo a Dragon Desenhos lá no Instagram, @dragon_desenhos, onde vocês podem estar conferindo mais desenhos como esses daqui e fazendo seus pedidos lá. Comente aí abaixo, né, que a gente sempre tem o desenho dos inscritos durante a semana aí também. Dê sua ideia pra gente aí, né, para os próximos desenhos. Curta, dá aquele like ao maroto que ajuda o YouTube a entender que nosso conteúdo é relevante e deve ser levado à casa de cada vez mais pessoas aí à frente, né, digamos assim. Compartilhe com o máximo de amigos que vocês conseguirem. Também ajuda a Dragon Desenhos a crescer cada vez mais. E quem sabe um dia se tornar uma empresa reconhecida aí no mercado dos desenhos e artes visuais. Aí. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!